fique à vontade. Realmente é um bate-papo para que a gente possa aí entender um pouco mais do Google Voice. Vamos lá, muito boa tarde, pessoal, muito boa tarde, sejam bem-vindos. Eu sou Jorge Oliveira. Vamos falar de Google Voice, então, um pouquinho, né? Bem, tem muita carinha aqui que eu estou vendo já conhecida. Alguns ainda não conheço, espero conhecer. Com a gente também, pessoal, temos uma participação aí mega ilustre. A Carinha, não sei se ela está por aí me ouvindo. Tá aí? Carinha do Google. Ela veio estar aí conosco, prestigiar um pouquinho com vocês. E Carinha, fica à vontade também, se quiser falar. Combinado, Jorge. Dá show aí. Tô por aqui, pessoal. Prazer aí conhecê-los. Então vamos lá. Luquinhas, eu posso compartilhar por aqui? Claro. Beleza. Então vamos lá, vamos continuar do mesmo slide, né? Eu vou iniciar por aqui, pessoal. Bem, vamos falar de voice, né? Google Voice. Tinha muita gente ansiosa, todo mundo perguntava direto, né? Ô Jorge, quando que vem o voice aí para compor as soluções do Workspace, né? O Workspace já tinha tudo, estava faltando voice, né? E aí ele veio, pessoal, veio e digo na prática, né, porque a gente vende a solução, é maravilhoso, né, não tem problema de picote de telefonia, spam, eu vou falar bastante disso hoje. Tentar mostrar na prática, né, para todo mundo ver um pouquinho também. Que nem eu digo, toda apresentação é bonita, né, mas e na prática, como que funciona? Eu sou técnico, né, eu gosto de mostrar a coisa acontecendo, né. Então, ele veio para revolucionar o espaço de trabalho. Muita gente hoje está trabalhando híbrido, né? Tem gente que trabalha em home office durante alguns dias, trabalha em loco alguns outros dias, ou fica na rua. Então, ele facilita tudo, tá? Quem trabalha é uma unificação de trabalho única, né? Veio para tirar toda essa parte de sistema obsoleto, ferramenta desconectada das suas soluções atuais. Aquela coisa que é difícil de implementar, o Voice é mega fácil de implementar, né? A Karim me ajudou a entender o Voice, eu falo em 1 hora, né? Eu assisti uma videoaula da Karim falando do Google Voice aqui no Brasil, aprendi em 1 hora e eu não era nada especialista em telefonia. A gente sabe que ser especialista em telefonia é complicado, né? Você tem que aprender muita coisa, né? E me senti um pouquinho especialista, né? Não como um todo, mas pela simplicidade dele, né? De trabalhar com ele. O Voice, então, vem para ajudar, né, compor a família aí de voz, né? Então, a gente hoje já tem aí o Workspace com toda a parte de Gmail, Chat Space para compor colaboração, comunicação e o Google Meeting junto com o Google Voice, né? Então, a gente tem agora a família completa para comunicação, né? É que nem eu falo, se você gosta de digitar uma coisa, tem os recursos como o chat, né? Por exemplo, ou o Space. Você gosta de falar bastante? Abre um voice aqui com seu colega e manda ver, né? É uma telefonia muito simplificada e flexível. Eu vou mostrar para vocês na prática. É um botãozinho que tem no Gmail, mas você também pode ter lá no celular o cliente. Você também pode ter um cliente no seu dispositivo, Android. Desculpa. Windows, Mac, Linux, não importa, né? Dá para a gente usar um addon, tá? Como eu disse, ele é flexível, é inteligente, tem muita coisinha de IA que a gente vai dar uma olhada na prática e é confiável, né? Quem gerencia telefonia sabe que tem que tomar bastante cuidado com essa parte aí para não ter nenhum vazamento de informação, uma perda de informação, né? Então, você tem que cuidar bastante da parte de telefonia, retenção de dados, né? De telefonia. Tá? Inteligência é o foco hoje, né? Eu vou mostrar bastante na prática para vocês, né? O que eu gosto bastante do Voice, tá todo mundo também gostando, é essa experiência similar, né? Você vai ter uma experiência única. O mesmo jeito que você vai ver lá no seu Gmail, você tem no cliente, na web e tem no cliente lá do dispositivo móvel. Não é aquela coisa que quando você tem um agente de comunicação,
na web é uma coisa, no celular é outra, né? Então, ele veio para simplificar isso, tá? A gente vai ver aqui na prática essa parte de concentre na tarefa que você está executando, né? Então, se alguém está te ligando, é bom que você pode ver a pessoa que está ligando assim que você está digitando um e-mail ou falando com uma pessoa no chat, tá? O telefone vai ficar ali tocando no Google Voice para você ver, né? Se você quiser que só toque seu dispositivo Android, maravilha também. Ele não vai tocar no seu dispositivo web, né? E domine seu tempo, isso daqui é magnífico. Então, dá para fazer com que integre a sua agenda automaticamente. Ou seja, se você tem horários estabelecidos de trabalho no seu Google Agenda, se você está em reunião e etc., você pode fazer com que sua agenda domine esse tempo para você. Exemplo, meu horário de trabalho no Google Agenda é configurado, né? Então, das 8 às 18, eu estou disponível. Das 18 e 1, meu agenda já sabe que é meu horário de trabalho, né? Então, o que acontece com o Voice? Ele entra automaticamente no, na minha parte de receber a chamada para encaminhamento, né? Então, ele encaminha para mim um Voice, né? Você pode falar assim, ah, vou mandar uma mensagem para o Jorge aqui, porque já não está mais no horário de expediente dele, né? Então, cai para mim aqui a mensagem, né, que eu vou mostrar para vocês na prática. Ele transcreve o que você deixou também lá na minha caixa de correio, né? E ainda recebo um e-mail falando da mensagem que está na caixa de correio. Essa é a grande integração, né, que a gente tem aí, ó. Então, IA, a gente tem bastante no produto, né? Então, está nascendo aqui como modelos de spam. Isso aqui é incrível, né? A gente sabe que, poxa, o tempo inteiro está sendo azucrinado com spam. Quem não sofre disso? Se eu perguntar aqui para todo mundo levantar a mão, podem até levantar a mão. Quem não sofre de spam com a telefonia hoje é complicado. Mesmo você se cadastrando naqueles bloqueios de telefonia, sempre tem bastante, né? Então, com o Voice, a gente não tem spam. Eu vou mostrar para vocês na prática. Não recebo spam mesmo, né? A fala de texto. É como eu disse, o correio de voz, se alguém deixar um correio de voz para você, vem até uma transcrição do que deixaram no seu correio de voz, né? E uma linguagem natural. Isso é fantástico. Um exemplo, se você falar assim, eu quero criar uma frase, né, dentro do seu atendimento automático, né, lá na sua URA para atendimento automático, você pode escrever, simplesmente escrever o que vai transcrever lá, né? Então, quando a pessoa ligar na sua URA, ela vai ouvir o que você escreveu. Aí você pode personalizar uma voz de homem, mulher, velocidade de fala, tá? Como eu disse, né, o correio de voz com transcrição, eu gosto mais de mostrar isso daqui, mas, pessoal, isso é fabuloso, né? Às vezes você está numa reunião, recebeu um correio de voz, você não consegue ouvir, então você pode ler, né? O spam, isso é maravilhoso, então quem tem problema de spam pode dizer adeus de verdade, tá, pessoal? Não cai spam, é uma inteligência de detecção de spam, tá? O autoatendimento das chamadas, então o que que é legal? Que nem a nossa URA, se vocês ligarem para a nossa central de atendimento, né, vai ter lá, digite 1 para falar com o um atendente do suporte de Workspace, digite 2 para falar com o atendimento do Google Cloud, digite 3 para falar com outras equipes. Então, tudo isso é escrito, a gente escreve e ele transcreve para vocês, né, ele vai falar, né? E como que a gente vai? Oi, alguém falou? Ah, desculpa, Luquinhas, deu o microfone. Bem, a gente pode configurar tudo isso na console do Google Admin. Então, essa é uma grande integração, né? Vocês podem ter administradores de voz, assim como se vocês forem administrador do Workspace, ter ali o painel de administração do Voice, tá? Bem, o Google tem a maior infraestrutura do mundo, né? Então a gente já sabe disso e por isso que tem tanta confiabilidade do produto, né? Ele é extremamente seguro, tá? O que que vem também de grande novidade, né? É o sobre que já temos com o Google Vault. Então, para todo cliente que tem o Google Workspace e com a utilização do Google Vault, o Vault vai receber então uma camada de arquivamento
das informações, né? Isso também é bem bacana. Então, a Karine, se quiser falar também um pouquinho, tá, Karine? Fica à vontade aí, hein? Beleza. Então, a gente, quando você tem uma telefonia, nesse é o pulo do gato, né? Às vezes a gente fala assim, ah, eu tenho toda a minha telefonia ou local ou em uma nuvem, mas eu tenho que ter um serviço de arquivamento para gravar as chamadas, registrar chamadas, né? Ter uma central ali para guardar informações das chamadas. Então, a gente não precisa, né? Agora, com a chegada do Voice, ele já está incorporado no produto. Isso é aquela grande parte também de ter toda a integração do produto, né? Grave chamadas com segurança e simplicidade. Isso daqui é fabuloso. Você, como administrador, pode setar aqui um grupo de pessoas que, ao receber ou ao fazer chamadas, ou os dois, você pode gravar a chamada antes de começar a conversa, né? Então, a gente tem essa possibilidade, é a gravação automática, né? Então, você pode tanto deixar permitido com que as pessoas cliquem para gravar, que é o modo manual, como também fechar isso, falar, ó, tem gravação automática ou para entrada ou saída da ligação, né? O Google Voice, ele vem, então, é conectado aqui com o Workspace, né? Ele é um add-on, é uma licença add-on, tá? E a gente vai utilizar sempre um conector entre as telefonias, né? Que é um conector ali homologado pela Google, testado. A gente já tem um parceiro hoje aqui no Brasil para fazer essa interligação nas telefonias, né? Então, quando a gente chama ali o telecom carry, vamos utilizar no meio um conector, né? USB-C, alguns chamam de USB-C, tá? E o Google como um SIP-Link. Perguntas? Ô Jorge, Eu? nessa parte do SIP, eu fiquei com uma dúvida. Porque hoje a gente utiliza aqui um sistema que ele é open source. E aí a gente consegue configurar direto lá o SIP da nossa operadora de telecom. Neste caso, não tem custo nenhum, porque a gente simplesmente coloca lá o IP da nossa operadora de telecom. E ele já faz essa conexão aqui com o nosso sistema open source, que é o Isabel, que a gente trabalha. Então é muito simples. Nessa conexão aí com esse parceiro, tem algum custo envolvido nessa conexão aí? E como que fica a conexão com a operadora? Se precisa de ter um plano de telefonia ou se é tudo pelo SIP Google? Tem uma. Essa empresa que a gente é parceiro hoje, ela faz uma avaliação se é possível você utilizar o que você tem. Mas se você não tivesse, tem sim um custo do USB-C especificamente, né? E o custo do Voice, que ele é um add-on hoje, tá? Aí essa parte de custo, o que que a gente faz? Sempre faz uma avaliação para passar para o cliente, porque tem duas modalidades da licença do Voice, né? Uma é o Voice Standard e o Voice Premium. Grande diferença entre elas. O Premium, ele tem toda a parte de registro para o BigQuery, que é um Data Warehouse, né, que a gente pode conectar, por exemplo, o Looker Studio para visualizar os dados no dashboard isolado, ou conectar aplicações como um CIEM para obter os dados lá. E ele tem a parte da gravação automática também. Essa que é a diferença entre um, né, que é o Premium, e o Standard. Mas, Leandro, se você se interessar, o Luquinhas, ele está aqui na sala, a gente pode conversar com ele também para fazer uma avaliação. A gente tem um formulário, quem tiver interessado, a gente manda o formulário para a gente poder falar com uma empresa de telefonia junto conosco e a Google para fazer a avaliação, tá bom? Entendi, perfeito. Não, depois a gente detalha melhor, então. Legal. Obrigado. Eu peguei teu contato já, tá, Leandro? E aqui também, para todos, tá o meu contato, meu e-mail, meu telefone, qualquer coisa, podem entrar em contato comigo. Maravilha, maravilha. Ok, obrigado. Bem, então vamos abrir o Voice aqui, né? Eu vou deixar ele aberto aqui para vocês verem, ó. Só um minutinho que eu vou compartilhar a tela.
Gente, desculpa, me perguntaram porque eu tô falando estranho, porque me conhece já, né? Fala, por que você tá com voz de patolino? É por causa do aparelho, tá? Aqui, vamos lá. Vou compartilhar minha tela inteira, hein, ó. Bem, eu tô aqui, né? Aqui é, todo mundo já conhece essa telinha um pouquinho, né? Então, essa facilidade de que todos os produtos do Workspace, ou melhor, todos os produtos base de acesso rápido, a gente já vai ter aqui, ó. Então, vocês podem ver que tem o chat, o Space, o Google Meeting. E aí, para quem já for utilizar o Voice, vai aparecer aqui no cantinho. Tá aparecendo aí a minha tela, né, Luquinhas? Aparecendo sim, Jorge. Legal. Ó, então, é uma tela bem simples e rápida de acessar, ó. Se eu precisar ligar para alguém, os últimos registros já ficam aqui no cantinho. Fechei. Clicou, abriu rapidinho mesmo, ó. Então, posso fazer uma chamada telefônica? Peraí, eu coloquei minha conta em português aqui para a gente poder deixar já nosso formato, né? Ó, peraí. Então, o produto está em português, tá? O Voice também. Ó, fazer uma chamada, né? Eu posso clicar aqui. Ah, eu tenho dois números de telefone, então é legal que a gente pode configurar os números de saída, se você quiser utilizar, por exemplo, o número de grupo de pessoas que liga para fora, que nem aqui, ó, o 3700, é o atendimento principal da QI. Então, geralmente, quando eu ligo para fora, né, para falar com alguém, eu utilizo o meu número base. Se eu não posso deixar um retorno, né? Se eu quiser deixar um retorno, é tipo, ó, pode ver meu número que está sendo de saída, então é 3722. Então eu tenho o meu número base e eu tenho um atendimento principal, os dois números eu estou autorizado a ligar. É bem fácil de ligar, né? Eu posso tanto digitar como escrever aqui, ó. Vou ligar aqui, ó, no meu telefone. Ó, tá fazendo uma. Vou desativar o som. Quando você desativa o som, fica tocando então, uma mensagem. Atendi aqui, ó, só para vocês verem. Ó, gravação automática, como eu falei, tá vendo? Eu posso colocar em espera, transferir, ou gravar, né, que é o botão manual. Se eu não tivesse a gravação automática, eu poderia clicar aqui no botão de gravar. Teclado. Desliguei, o número entra em registro. Outra grande facilidade, se você digitar o nome aqui, por exemplo, ó, Rafael. Vocês vão ver que aparece as sugestões de Rafael, que tem aqui, ó, Google Voice, Trabalho e Voice. Então, ele pega seus contatos, essa também é uma integração, né? Sabe o contato que a gente tem aqui, né, pessoal? Ó, esses contatos daqui são os contatos que vão estar listados para vocês, ó. Então, quanto mais rica a informação lá dentro do Google Contatos, melhor para a gente aqui, porque unifica tudo, né? Então, eu posso tanto utilizar por aqui, eu posso utilizar por aqui, ó, uma página somente para o Google Voice, né? Aqui eu vou mostrar para vocês rapidinho, né? O Não Perturbe, porque eu posso ativar ou deixar automático isso também, ó. Mas eu já volto nele. Aqui, correio de voz. Lembra que eu falei que se alguém deixar um áudio para você, ele transcreve, ó? Então, aqui é um áudio que deixaram na minha caixa. Ô, Jorge, tudo bem? Será que você pode me ligar? Estou disponível entre as 15h30 e as 17h30. Ele colocou a transcrição. É interessante que até a interrogação, né? Então, esse que é o poder da linguagem natural, né? A gente poder ter um reconhecimento até do ponto e vírgula. Ó. Aqui também, do Fábio. Arquivo. Né? Então, poxa, alguma conversa arquivada e o spam. Olha só, essa é a minha caixa de spam. Tá zerada, realmente, eu não recebo chamada de spam, pessoal. Agora, diferente do meu celular mesmo, pessoal, eu já tô até recebendo o que eu tava falando, né? Acontece. Então, vou falar um pouquinho das configurações de disponibilidade, né? Como que ele funciona essa parte de configuração, né? Essas configurações, já volto aqui, tá, pessoal, para tirar as dúvidas, ó. As configurações, a gente pode, por exemplo, seguir o nosso horário de trabalho e seguir o fora do escritório, né? Então, isso vai fazer com que, exemplo, né? Que nem eu falei, deu 18:01, isso aqui automaticamente entra, né? Ele vem para esse ativado aqui, ó, não perturbe, tá?
Então, ele vai seguir suas configurações de agenda, tá, pessoal? Correio de voz, né? Eu posso tanto colocar um correio de voz aqui em cima, né? Fazer uma gravação. Colocar mensagens aqui dentro que eu queira. Gerenciar as mensagens, né? Então, eu estou recebendo esse correio de voz, tá? Por e-mail também. Então, exemplo. Poxa, alguém me ligou, tava num perturbe, né? Porque ele seguiu ou minha agenda ou eu ativei mesmo, né? Então, se eu receber uma mensagem, cai no meu correio de voz e eu recebo o e-mail também. Quem tem, né, parte de telefonia com faturamento especificamente, é legal que a gente fica com o histórico de faturamento. Exemplo, tem países que o voice ele trabalha com essa parte de bilhetagem, né? Você liga de um país para outro, depende do país, tem uma tarifa. Então, ele mostra o histórico de faturamento do voice, né? Aqui no Brasil, eu acho que a gente não vai trabalhar nesse formato, acho não, tenho certeza. Desculpa. Segurança, então eu já deixo aqui a filtragem de spam, né? Tem gente que, vou deixar por quê? Para, às vezes, tem alguém que é classificado com spam, você não quer correr o risco de perder a chamada, né? Ei, Karine, quer falar alguma coisa também? Vou puxando de vez em quando você aí, só para a gente fazer um duet aqui, hein? Eu queria fazer uma pergunta, possível? Sim. Claro, Guilherme. Pode fazer, Guilherme. Só queria, até estava escrevendo aqui, queria que vocês voltassem um pouquinho, assim, para quem não está com voice e IP. Hoje eu tenho lá o meu número da Vivo, meu telefone tradicional. Como é que eu faria uma migração para, se eu mantenho, se eu perco esse número, para eu divulgar isso? Como é que essa integração... Antes de chegar aqui nisso aqui, eu tenho lá meu número XXX, como é que eu trazeria ele para cá? Ótima pergunta, Guilherme. Hoje o voice ele vem como um SIP, então o que, que a gente faz? Por isso que a gente tem um parceiro de telefonia, né, que ele faz toda a avaliação para você. Um exemplo, para saber qual que é a telefonia, o número de telefonia que você usa, DDD, região. Então ele faz toda uma avaliação de integração para trazer seus números atuais, né, fazer a portabilidade, ou dizer números nas regiões. Então, por isso que eu falo hoje que a gente pode se inscrever no formulário que o Luquinhas passar, ou eu posso passar o formulário para vocês, porque aí a avaliação de telefonia que a gente faz é com um parceiro, que é a L5 hoje, né? Então, eles são especialistas nisso, para fazer a avaliação de migração, portabilidade dos clientes para o Google Voice. Tá. E aí, uma vez feita essa portabilidade, aquele número físico, né, aquele telefone físico, ele passa a existir e eu saio da Vivo ou eu continuo a Vivo sendo a operadora que me conecta com o mundo externo? Eu tenho uma dupla, um duplo cliente, fornecedor, a Google, a QI e a Vivo, seria isso? Ou isso passa a ser de uma outra terceirizada, não sei? Não, nessa parte tudo é possível, né? O número, por exemplo, pode ser Vivo, como pode ser de outra telefonia, o número mesmo. Você tem o Google Voice como SIP de conexão e o hardware para fazer a conexão sempre é analisado. Se é um hardware que trabalha com telefonia, por exemplo, IP, né? Tá. Beleza? Tá bom. Mas sim, entra um terceiro parceiro no meio. Perfeito. É um pouquinho complexo, né? assim, entender a lógica, né? Porque o que está acontecendo é que as pessoas, mais ou menos, elas migraram. Hoje todo mundo está no WhatsApp, parece, né? Hoje o cara só fala e responde pelo WhatsApp. E aí é aquela confusão dentro do WhatsApp que é uma bagunça. Então, sim. Isso aqui poderia ser você sair fora e ter uma coisa organizada dentro do ambiente do Workspace. Por isso que eu não discuto muito agora essa parte de possibilidades. Por quê? Porque, por exemplo, o parceiro que a gente utiliza, ele já tem um leque de outras soluções que não é o nosso core business. O que que a gente faz? Faz toda a implementação do Voice dentro do Workspace, junto com o SBC, que é o Board Controller, né?
E o parceiro, ele faz toda a parte de telefonia, portabilidade. Aí, às vezes, ele até negocia outras coisas, né? Por exemplo, Omnichannel, Omnilink, né? Que é coisas mais para WhatsApp, outros conteúdos, né? Então, sempre eu trago ele nessa parte de conversar e trazer soluções com o cliente, né? Beleza? Perfeito, obrigado. Por isso que é bom preencher o formulário para a gente, por quê? O formulário é o que vai dar toda a nossa base técnica para poder já trazer os especialistas deles conosco e os nossos clientes, né? E também apresentar os cenários possíveis depois, né, Jorge? Porque. Que é muito, né? Às vezes o cliente fala assim, poxa, mas eu já tenho toda essa parte de Omnilink estruturada, já que eu vou fazer uma parceria com esses aqui também, já trago qual que é os valores, né? Então, é bem, bem mais complexo, né? Essa parte de trabalhar como que eu vou dizer, o budget, né? O orçamento ali para a implantação total, né? Perfeito. Gustavo, é possível utilizar o Google Voice no Workspace Business? Sim, Gustavo. Para todos os licenciamentos já estão liberados, né, Jorge? Todos os licenciamentos, né? Em breve, ou outros, né, que ainda não vou falar, mas já temos em todo o Workspace, Frontline, Família Business e Família Enterprise. Beleza? O Thales está com a mão levantada aqui, só Pode fazer. falar, Thales, Sim, pergunte oi, aí. Jorge. É só uma coisa que ficou um pouco confusa aqui, seria então o custo com esse parceiro que vai fazer esse levantamento através do link que vocês vão disponibilizar para quem tem interesse, e depois entra um segundo parceiro, um segundo custo fixo seria através do Lucas, né? Vai ser a parte comercial e junto com o QI e com a Google, seria isso? Com licença. O custo é o que eu digo agora, não se preocupem com essa parte de custo agora. Por quê? Porque o custo sempre a gente vai fazer uma avaliação junto, né? Mas o que que a gente coloca em mente? O SBC, né? E a licença do Voice. Então, mas, poxa, a licença do Voice eu já vi na internet custa tanto. Depende de. Como a gente é um parceiro premier, a gente sempre negocia com os clientes essa parte de licenciamento, mas. O SBC com o parceiro, né? É como eu digo, às vezes, se você vai falar com esse parceiro e quer trazer outras soluções que você tenha para ele, talvez fica até menor o custo do SBC. É uma coisa que a gente analisa com eles junto, né? Perfeito, eu acho. Ok. Belezinho? Aqui. Olha, Ok, obrigado. mas eu vou mandar o formulário para vocês até o final do vídeo, aí vocês podem preencher. Quanto mais informação, melhor. Vou colocar, por exemplo, o valor que você tem até de suporte com a telefonia atual, né? Porque ajuda na composição de ROI ali para a gente poder fazer a avaliação, né? Então, aqui na parte de meus dispositivos, o que também é interessante, né? Vocês podem ver que eu tenho dois dispositivos aqui, ó, o Android e o Web, né? Então, eu uso esses dois, ó. O Web, que é o client que a gente está vendo, e o meu Android mesmo. Podem ver que um estava selecionado e o outro não, né? Como funciona? Isso daqui é a chamada. Então, exemplo, qual que é o dispositivo que está ativo naquele momento? Então, se eu deixar os dois ativos, toca nos dois. Às vezes eu dou uma saída, né? Então, para não ficar minha esposa também trabalha em home office aqui do lado, e aí eu falo, poxa, não vou deixar meu computador tocando. É a mesma coisa nas empresas, né? Você quer sair da mesa, você vai fazer uma avaliação, às vezes na fila de produção, fora, ou você vai almoçar, não quer que fique tocando lá no seu computador, o telefone, né? Ou o seu telefone físico. Então você desativa eles aqui, deixa só o dispositivo móvel que você está andando com ele, né? Encaminhamento de chamada, né? A gente pode fazer encaminhamento de chamada, vou mostrar isso também de modo administrativo, né? A gente pode fazer uma regra administrativa, tá? E vamos ver, né? Como usuário tem bastante opções, mas e como administrador? Né? Então vamos abrir aqui o admin.google.com. Ó, a gente vai entrar aqui na console, né? Olha como ele já vem integrado dentro do Workspace. Ele vai vir aqui, ó, na console do Voice. Então é bem fácil, né, de trabalhar com ele. A gente tem aqui os usuários que vão ter os números implementados. A gente tem o entroncamento SIP, que é o que eu falei, né? Então, por exemplo, ó, a telefonia que a gente utiliza interligada aqui com o Google Voice, né? Então passa por esse tronco aqui, ó.
tá? Aí ele tem 53 números registrados aqui dentro, tem a chave secreta. Os números que você pode subir, né, que ficam disponíveis aqui dentro da console, né? O atendimento automático. Então, como que funciona o atendimento automático? Ó, vamos criar um aqui para vocês verem. Vamos chamar aqui de voice na prática. Bem, então eu entrei aqui, né? O que, que eu posso fazer? Por exemplo, eu posso adicionar um áudio para ser a mensagem de recepção. Assim que alguém ligar, né, para esse atendimento automático, ó, pode ver que ele não tem nenhum número, né? Eu acredito que eu não tenho número ativo aqui, mas eu posso clicar aqui, ó. Se o caso tenha números ativos, eu venho, ativo o número ativo, desculpa, pego o número da minha lista de números ativos, coloco nele, né? Eu vou mostrar aqui para vocês verem. Esse aqui, ó. Atendimento principal. Então, é o número de telefone do atendimento automático, tá? Vou pegar ele aqui, tá com um rascunho, ó. Definir meu número ao fazer a chamada, editar o horário de funcionamento. Então, ele é bem prático, ó. A gente quer ativar aqui um horário personalizado de recebimento, né? Então, poxa, recebo o telefone nesse horário. Eu vou deixar até o padrão aqui, ó. E um aviso, né? Eu posso colocar o aviso. Olha como é fácil, ó. O horário de atendimento é de segunda a sexta-feira. Coloquei nesse formato, posso ouvir o áudio, tá? Então eu ouço uma prévia do que ele tá aqui dentro, né? Claro que é bom mudar aqui, né? Deve estar em inglês, ó. Formato está em inglês, vem. Se você trabalha com multi-idiomas, isso é bom também, né? Seu atendimento é português, é espanhol, inglês, pode fazer uma vez só e ele faz a tradução, né? Qual que é a velocidade da fala? Voz 1 e 2, né? Voz 1. Talvez não apareça para vocês, mas a voz 1 é a mulher e a voz 2 é a voz de homem, tá? Se eu clicar em publicar, ele vai publicar, então, esse atendimento automático, né? Como não tem, eu não tenho números, não acontece nada, né? Legal, fechei aqui, ó. Posso também fazer alguma ação, um exemplo aqui, ó, desconectar o autor da chamada, depois termina isso, ou envia com correio de voz, ou transfere uma chamada, né? Aí eu posso transferir ele para um usuário, para um telefone, para um grupo. Exemplo, ó, o telefone, aí a gente pode até passar o telefone, né? Vou colocar aqui, ó, Brasil. Vamos supor que eu queira colocar o 3037, 4040, né? E aí ele. Opa, faltou o DDD. 48. Terminei a parte principal, né? Ó, vou dar uma visualizar aqui. Fechar. Beleza. Mensagem de recepção, mesma coisa. Ó. Você ligou para Network. Seja bem-vindo. Clique 1 para falar com suporte, clique 2 para falar com faturamento, mudo, né, ele sempre vem em inglês, ó. Opa. Português, voz, aí a velocidade que a gente quer, né, conclui, legal, terminei a parte inicial. Se quiser colocar um anúncio especial também, né? Depois da saudação, tá? Fiz. O que eu posso fazer agora? Bem, a gente pode, então, por exemplo,
transferir, né? Eu posso transferir, opa. Eu posso colocar um prompt, né? O que é o prompt? Eu vou começar pelo prompt, ó. Lembra lá em cima, na nossa frase, eu cliquei um para falar com o suporte, né? Então, se aqui embaixo ele apertar um, o que, que vai acontecer? Esse aqui é um menu, ó. Tá? Aí vai de 1 ao 0, né? E as chaves, né? Então, aqui, se ele apertar 1, o que eu faço? Então, eu posso, por exemplo, transferir ele para um grupo de toque. O grupo, ele é um pouco diferente dessa parte de atendimento automático. Por quê? A parte de atendimento automático, a gente está criando um padrão, né, de recebimento e de recepção. Então, como que a gente está fazendo agora? Eu posso, por exemplo, encaminhar ele para um grupo de pessoas que vão receber essa chamada. Vamos supor que eu vou mandar aqui, ó, para atendimento Google Workspace. Ó, são 5 pessoas aqui dentro. Né? São 5 pessoas e o telefone do grupo é o 2106-3750. Coloquei. Clique 2. Né? Lembra que no 2 ele também quer passar. Eu vou transferir o autor. Posso mandar até para outro atendimento automático, né? Se precisar. Aí lá vai tocar a frase que tiver, né? Posso também mandar para um telefone. Então, clicou 2, vai para um telefone externo. Né? Se eu quiser passar meu telefone, por exemplo, tá? O telefone não necessariamente é só o telefone no voice, né? Dá para mandar para uma pessoa comum. Aqui eu vou mandar, então, para esse outro grupo, ó. Feito. Posso publicar e ele vai publicar esse grupo para mim, ó. Vou publicar ele aqui. Legal, está publicado. Tratamento de erro também, eu posso personalizar aqui, né? Como é um atendimento automático que ele está recebendo. Então, exemplo, não clicou um, né? O que pode acontecer se ninguém... duração de inatividade, ninguém fez nada, apareceu o menu 1 e 2. O que vai acontecer agora, né? Ficou inativo durante 8 segundos. Posso adicionar um aviso, colocar o aviso aqui, ó. Ó. Oi? Está aí? Aí, após ação, tempo limite, né? Então, eu posso ir personalizando, ó. Posso transferir o autor da chamada, né? Então, eu posso transferir com o telefone, caso ele não faça nada, desconectar o autor, né? Se tiver uma ação inesperada, como o atendedor, né, vai se comportar se tiver uma ação inesperada? Exemplo, digitou 4. Não tenho no meu menu, ou 3, então vai mandar um aviso, o que ele vai fazer, né? Vai desconectar a pessoa, tá? Um fallback também, ó. O que ele vai acontecer? Eu vou clicar. Beleza, tá prontinho aqui meu atendimento automático, rápido, né? Opa, desconectou porque tempo de inatividade. Alguém perguntou alguma coisa? Deixa eu ver aqui, pessoal. O Leandro levantou a mão aqui. Pode perguntar, né? Ih, diz aí, Leandro. Beleza? Boa tarde. Tudo bom? Joia. Isso é. Só queria esclarecer uma questão aí, que eu acho que também eu percebi que pode talvez ajudar os outros colegas aí. Pelo que eu percebi, essa solução, na verdade, ela trabalha quase que substituindo uma central telefônica minha, interna. Tipo, eu vou ter, hoje, por exemplo, aqui na empresa, eu já tenho linha SIP com uma operadora, né? Tipo, eu tenho com um provedor de internet, né?
as minhas linhas estão com o provedor, eu tenho lá os números com o provedor. No caso, em vez de eu registrar essas linhas na minha central telefônica interna e fazer a parte aqui de dessa parte de gravação, né, e registro nos telefones, eu registraria no Google. E aí, tipo, quando eu vou fazer uma ligação, claro, eu vou usar a estrutura do Google, mas quem vai fazer a bilhetagem é a minha operadora, né, de telefonia. É, a telefonia, pessoal, ela não se extingue, tá? Sim. Uma percepção, Leandro. A telefonia, o Google Voice hoje no Brasil, ele é um SIP. Por quê? Uhum. O Google, ele tem uma telefonia própria, mas no Brasil não. Por quê? A gente aqui no Brasil tem regras específicas para se ter telefonia. Então, a Anatel hoje limita algumas regras específicas. O Google entra como um SIP. Então, para que a gente possa conectar numa telefonia atual, a gente usa o que eu chamo de SBC, que é aquele parceiro que a gente conecta nas telefonias atuais. Então, exemplo, Jorge, eu uso Embratel, eu uso Vivo, eu uso Claro. A gente vai ter no meio um conector que vai conectar na sua telefonia atual e para utilizar o Google Voice. Então, quando você liga normalmente, utiliza toda a estrutura do Google Voice, o conector ele vai até a sua telefonia e o número sai normalmente por lá. E é daí é lá que eu vou pagar, no caso, as minhas ligações que eu faço, né? Eu vou estar... Sim, é normal. Se você tem uma bilhetagem de telefonia por minuto, hora, sim. País, é normal. Ou... por isso que eu falo, quando você preenche o formulário, é bom por quê? Porque esse provedor que a gente traz ali no meio, ele tem várias possibilidades. Você quer manter seu telefone atual, você quer manter uma telefonia específica com custo também por minuto, ou custo sem minuto, né? Somente o valor de telefonia, ele traz um monte de possibilidades. Né? Sim. E a questão da gravação automática, ela tem algum limite de espaço? Ou esse espaço é contabilizado na minha assinatura do Google, ou é a parte isso? Ei, Karim, tá por aí? Deixa eu ver. Se ela não tiver, resposta. Tô sim, eu tava tentando tirar do mudo aqui, desculpa. A parte da gravação, o que acontece? Ela fica armazenada dentro do Google Vault dos usuários. Então não vai consumir nenhum tipo de armazenamento do usuário, de drive, nem da própria... console do administrador. Ele fica armazenado no Google Vault mesmo. Nada. Não, tranquilo. Só para... Porque às vezes, tipo, eu tenho alguns usuários aqui que tem a licença de 30 GB, né? Que é a licença, acho que é a standard, né? E aí, às vezes, se o cara vai receber muita ligação, pode ultrapassar, né? Mas então, no caso, não vai contar do espaço disponível no drive dele, né? Não, não vai. E aí, existe uma política de retenção disso? Quanto tempo? Boa. Não sei se você vai entrar nisso, Jorge, você acha que você não vai chegar a mostrar, né, o Google Vault, mas toda a parte de retenção e auditoria a gente vai usar dentro do Google Vault. Então, do mesmo jeito que você retém e-mails, os seus registros de chats, drive, você também faz com os produtos do Google Voice. Então, todo o registro de ligação, gravações das ligações, eles vão ficar dentro do Google Vault, e aí você pode aplicar a política que fizer mais sentido, por quanto tempo, quais são os usuários que vão ser aplicados e assim por diante. Então, você consegue gerenciar isso via Google Vault. Então. Obrigado. Imagina. Qualquer coisa também, Karim, se puder, aí a gente mostra no Vault, né? Você tem um painel aí depois, né? Isso, verdade. Uhum, beleza. Opa, vou voltar aqui então. Ó. O grupo, né, os grupos de chamada, então eu vou pegar aquele grupo que a gente viu na prática, né, que é o Google Workspace. Ó. Então o grupo ele tem 5 pessoas aqui dentro. O autor de chamada de saída, notificação de e-mail, por exemplo, de ligações que passaram pelo grupo não foram atendidas, né? Como que é o padrão de chamada no grupo, ordem aleatória, ou é uma ordem simultânea, uma ordem fixa, exemplo, vai tocar primeiro no Rafael, depois no Marcelo, né, 15 segundos. Então a gente personaliza como que é para ser o grupo, né, como que vai tocar a chamada no grupo. Eu posso fazer até telefonemas pelo grupo também. Exemplo, eu posso aqui ser autorizado a fazer como 3750, aí quando ligarem cai no 3750, tá?
Se essas chamadas não forem atendidas, o que, que vai acontecer? Então, ele pode direcionar para outros grupos, né? Outras filas, ou outros telefones também, tá? E aqui as configurações, ó. Configuração, né? A gente vem, então, nas políticas de utilização. Quem que pode utilizar o voice? É que nem já as políticas de produto do Workspace, né? Então, um exemplo, ó, eu quero que esse grupo não utilize o voice, é só optativo, tá? Então, vem aqui também nas partes de configurações das políticas primárias, né? Que é gravação de chamada automática, um exemplo, né? A gente pode falar, opa, essa organização aqui, vamos chamar de comercial teste, ela tem desativado a gravação de chamada, né? Então, não fica registrado. Pode ver que tem até o botãozinho do volt aqui, né? Somente chamadas de entrada. Então, a gente personaliza a chamada. Ó, sua ligação será atendida, né? Ou sua ligação está sendo gravada. Coloca um aviso antes da chamada entrar, né? Com a pessoa. Chamada de saída. Todas as chamadas, tá? Então, aqui a gente vai colocar, ó. Gravação sobre demanda, meu número ao fazer a chamada também, eu vou correr um pouquinho aqui, pessoal. Linha direta do usuário, então, por exemplo, ele fez chamada, como que é a saída, né? E um item aqui que a gente não tem com utilização hoje fixa, porque nosso escritório está todo mundo hoje trabalhando em home office mesmo, tá, pessoal? E aí é o telefone fixo, é o que o amigo perguntou ali, né? Eu acho que o Leandro. Jorge, será que meu telefone... É compatível, né? Então, para dizer se o telefone é compatível ou não, tem uma lista aqui rápida, mas eu sempre que não tem aqui na lista, eu avalio com o cliente, né? O que ele tem lá que faz utilização. Então, coloco o endereço MAC aqui, endereço de e-mail dele, e aí a gente faz a conexão do seu voice com o telefone fixo, tá bom? Karim, consegue demonstrar? Estou conectando aqui, Jorge, para compartilhar a tela, só um minutinho. Beleza, alguma dúvida, pessoal? Eu vi que o Leandro Alves levantou a mão também. E aí, Leandro? Ficou nenhuma dúvida, não? Pedro. Meu caro, tudo bem? Era mais sobre, você já comentou sobre isso, que era com relação às CIP de outras operadoras. Eu tenho um contrato com a Algar. E a pergunta era sobre isso, eu levar meus números. Eu tenho mais de 700 números. Da Algar para o Google. Era sobre isso. Entendi. Ó, eu vou pegar aqui, inclusive, então, já o formulário. Então, quem responde, parceiro, é essa empresa também, né? Ela faz toda uma avaliação. Ela é uma empresa de telefonia, tá, pessoal? Então, a gente faz toda a implementação do voice e eles ajudam a fazer toda a implementação da telefonia, né? Para que a gente possa fazer essa implementação saudável. Ó, quem tiver interesse, então, pode me responder esse formulário aqui. E aí eu marco com vocês, né, essa avaliação juntos. Então, toda a informação que vocês tiverem, inicialmente, pode colocar aqui. Não que vá ser implementada no voice, mas para a gente conhecer a estrutura. Um exemplo, Jorge, eu vou preencher, eu só quero 10 números para testar no voice. Não preencha assim, preencha o quanto que você tem. Por quê? Porque aí a gente faz a avaliação total da telefonia e os testes a gente faz com vocês. Se quiser testar 10, 20, 30 pessoas, a gente avalia com essa empresa aí os testes, belezinha? O Guilherme levantou a mão aí, pode perguntar, né? Ô, Lucas, só antes de passar para o Guilherme, não, fica tranquilo, só para complementar, Jorge, mas a ideia da pessoa anterior, que eu não perdi o nome aqui, mas você manter esses seus números, tá? Não tem problema. A gente, o seu PSTN, né? A sua telefonia, a sua operadora, a gente consegue importar esses números e manter eles dentro do seu Google Voice. A gente sabe que é muito importante, né? Parte de histórico. Então, eu tenho esse número aqui, os meus clientes finais já conhecem esse número que é o da recepção, enfim. A gente consegue manter ele sim, tá? A gente importa esses números da operadora. Eu queria perguntar se existe alguma lista, se eu consigo programar uma lista de telefone, de ligações que eu tenho que fazer durante um dia e ele ficar rodando e eu vou dando baixa. Consegui. Não consigo, porque hoje você não, também ninguém atende telefone mais, né? 90% dos problemas é que o cara fala assim, não consegui falar com a pessoa.
Pois é, põe lista lá e vou deixar ligando, como era a antiga telefonista, né? Que ela ficava martelando o dia inteiro em cima do cara até te passar a ligação, né? Hoje a gente perdeu isso. Se tem alguma coisa que eu consiga, pelo menos, fazer uma lista lá e deixar lá, enquanto não... Depois eu vou zerando, não sei se tem algo parecido. Olha, boa pergunta, Karim. É, eu tô pensando aqui se tem alguma forma da gente... mas acho que não, tá, Guilherme? Isso é mais para uma operação mais completa mesmo de call center, né? Acho que não é difícil o cara criar a listinha dele, né? Mas é que ele tenta duas, três vezes, o que normalmente tem acontecido. O cara liga três vezes, ele não consegue, aí o dia vira e ele não conseguiu fazer aquela informação. Uhum. No dia seguinte ele tem que voltar e... Tem que ser um pouco organizado o pessoal, mas beleza, obrigado. Mas preenche o formulário que eu vou trazer a eles sim para a gente conversar, Guilherme. Eles têm várias coisinhas lá, né? Aí você traz isso daí também, talvez. Eu estava numa reunião que perguntaram no chatbot, por isso que eu lembrei que sobre os produtos deles. Aí falaram, Jorge, dá para usar o OmniLink? Eu falei, opa, OmniLink não. Mas peraí, aí a gente estava com a L5 e eles falaram, eu tenho um produto de OmniLink. Uhum. Aqui, ó, o Paulo Franco perguntou, ele se ausentou um pouco, sim, vai ficar gravado, tá, Paulo? Depois a gente vai postar ali no nosso canal do YouTube, canal da Quirina Network. Gustavo também veio com uma dúvida aqui, ó, Jorge. Outra pergunta, o complemento de chamada que eu faço partindo pelo meu ramal, independente da região feita pelo Google ou pela operadora? Eu não entendi muito bem essa questão, mas quando você faz a ligação do seu voice, ele utiliza a operadora que você vai estar utilizando, por exemplo, Embratel, né, ou Algar, e aí o registro fica tudo no Google, tá? Exemplo, duração de chamadas, tempo de chamada, ligação, por quem fez, quem recebeu, o registro fica tudo lá assim, tá? Banda, né, quando você teve de rate de banda, todo esse histórico de informação fica lá. Uhum. E aí, Thiago? Boa tarde. Essas informações que você está falando, né, esse BI, tem diferença, né, do plano no voice, não é? Ou eu entendi errado? Não, a diferença é que, assim, ó, o registro de chamada, você já vai ter no standard também. A diferença pro premium é que você recebe o BigQuery. BigQuery, ele é como se vem uma tabela de Data Warehouse para você extrair de lá, mas o registro já fica todo pronto em CSV, se você quiser baixar já na versão básica. Se você quiser que isso fique populado no Data Warehouse, aí ele vem pro Premium. Aí, um exemplo, eu tenho um CIEM, quero conectar no Workspace para alimentar o CIEM de formação das chamadas, né? Ou usar o Looker Studio automaticamente, sem integração de nada, para obter um relatório, montar um relatório de chamadas, quais são as chamadas que são mais atendidas, perdidas, né? Duração de chamada média. Então, eu utilizo o Looker para conectar no BigQuery. Aí eu não utilizo nenhuma API, nada por trás. Consegui responder? Conseguiu, sim. Legal. Mais alguma pergunta? A Karim está sem permissão para compartilhar a tela. Ei, Karim, será que você dá um voltar aqui, pega permissão? Eu já saí e entrei já, Jorge, tá? Do mesmo jeito, acho que vocês precisam. Ih, então vamos ter que deixar para uma segunda vez aqui, hein, galera? Deixa eu ver. Tenta voltar como co-host aí. Tenta aí, vamos ver. Ah, agora sim. Foi? Beleza. Foi, deixa eu abrir então o meu Google Vault para mostrar para vocês como que ele fica armazenado, todo esse histórico, enfim. Vocês estão vendo já minha tela aqui, né? Então, eu estou dentro do Google Vault, e abri qualquer... Já tinha aqui um caso, e aí eu vou utilizar aqui, ó, vocês podem ver que eu tenho quais são os serviços, então, do mesmo jeito que eu comentei. Preciso de retenção de e-mail, de chat, assim por diante, e aí eu tenho a opção do Google Voice. Aí eu vou selecionar qual tipo de dado, né? De dado, eu vou pegar todos aqui. Quais são as contas? Eu vou pegar uma conta aqui fictícia do meu
meu laboratório e vou selecionar aqui um range, né, que eu quero fazer essa auditoria, fazer esse export. Deixa eu pegar aqui, então. E eu já apliquei uma política de retenção. Então, todos os meus logs e gravações, informações do meu Google Voice estão retidos aqui por... Eu não lembro qual que é a quantidade, acho que está por 6 meses. Enfim, mas isso vai ser uma regra que você que vai definir, tá? Vou dar um search aqui. E aí ele vai me trazer, então, todas essas informações aqui por esse período que eu selecionei. E tem todas as ligações. Eu não sei se tem alguma gravação aqui. Deixa eu ver se tem alguma gravação. Que eu não tenho muito costume de fazer gravação, porque gravação é algo bem mais específico, né? Até quando o Jorge... não tem nenhuma aqui. Quando o Jorge estava até falando, né? Eu estava até pensando, né? A gente pensa muito em gravação para quando é mais para usuário que fala mais com o cliente final e assim por diante, né? Não é muito meu caso, então vocês podem ver que nem tem aqui, mas ele apareceria, então, as gravações também. Eu conseguiria fazer a exportação dessas informações também. Então, só para mostrar aqui rapidamente para vocês. Acho que é isso, né, Jorge? Show de bola, show de bola. Pessoal, nenhuma dúvida até aqui? Ah, eu posso mostrar aqui, Karine. Então, peraí, eu vou mostrar para vocês. Enquanto a Karine estava abrindo aqui, eu já... Ó. Lembra que tinham deixado um correio de voz aqui para mim, né? Então, ó, estavam brincando comigo, ó. Aqui está aqui, ó, gravação de voz, né? Eu posso fazer download. Aí ele já... Se eu fizer download, abre um MP3, né? Registra aqui para mim, ó. Então, o que tiver de gravação de voz, ó, fica aqui. Aqui, ó. Aquele outro que vocês viram, ó. Número, registro, horário, né? Dia, quantidade de tempo que ficou e o arquivo. É isso. Nenhuma dúvida, pessoal? Fechamos, então, às 15? Ninguém vai ver que eu termino às 15, hein? Geralmente, estou aqui mais uns 10 minutos, olha. Só finalizando aqui, né? Eu vou deixar novamente aqui os meus contatos. Depois eu vou pegar a lista dos participantes aqui com o nosso time de marketing. A gente vai mandar um e-mail também, novamente, com esse formulário para quem quiser adentrar mais um assunto, para a gente verificar os cenários possíveis, ver quais são as soluções que a gente pode aplicar a cada cenário, né? Então, novamente, agradecer a todos, agradecer o tempo do Jorge, agradecer o tempo da Karen, que foi ótimo, muito explicativo, foi de grande valia para o nosso conhecimento. E agradecer o tempo de todos vocês também, nosso contato está aqui, meu e-mail, meu telefone, podem entrar em contato com a gente. Vai ser um prazer em atendê-los, tá? Minha parte seria isso, cara. Vou desejar um bom final de semana a todos e, de novo, agradecer o tempo de todos. Obrigadão pelo tempo, pessoal. Espero que tenham gostado. E qualquer dúvida, estou aí. Grande abraço, hein? Bom feriado. Valeu, pessoal. Um abraço. Até mais. Valeu, tchau, tchau. Valeu.